porque realmente, pronto, é, sem dúvida. E durante este ano vai ser cada vez mais. Se calhar temos 38 participantes, o que é que me dizem a começarmos? Mais um minuto. Mas mais um minutinho? Pronto. Esta tradição académica manda sempre um atraso também, não é? Ora bem, a cabra ainda não chamou. Ah, que saudades desse pátio, dessa vista sobre o rio. Eu devo dizer que também vinha uma cabra na Universidade Nova de Lisboa. Ah, era? Na estrada que dava acesso ao portão da faculdade havia sempre um mecânico que tinha como... Eu lembro-me! Era, não é? Era um bode. É sério! É verdade! Esse não era virtual nem era lírico, era mesmo real. Não. Eu sou da Nova, mas sou da Avenida de Berne. Ah, sim, sim, sim. Exato. Que agora, aparentemente, vão se transferir para Campo Lido, ou não? Acho que sim. Vão ocupar a parte da economia que passou para Carcavelos. Exato. Aliás, aquilo era temporário desde os anos 80, não é verdade? Exato. Tem graça. Exato. Eu devo dizer que o primeiro ano ainda dei aulas nas antigas cavalariças, que pouco mais eram do que cavalariças da GNR. Eu também tive aulas lá. Exatamente. Primeiro e segundo ano. A faculdade tem uma história muito interessante a nível do edifício. O que já passou por lá é extremamente interessante. Até naquela parte depois das oficinas. Aquela parte lá atrás e tudo, que agora está em obras. Uhum. Muito interessante. Olá, bom dia. Bom dia. Bom dia. Bem-vinda. Eu acho que nós já temos 57 participantes, se calhar esperamos até às 11h05 e depois começamos. Vamos só mais um minutinho. Como vocês querem. Acho que chegamos aos 5 minutos, vamos começar também. Já temos 60 pessoas aqui. Bem, queria antes de mais dizer, agradecer a presença dos nossos oradores de hoje, dar os bons dias a todos, espero que nos consigam ouvir bem. Eu vou começar por fazer aqui só uma pequena nota do nosso trabalho no CNED e o porquê de promovermos iniciativas como estas, e depois vou passar a palavra à Carolina, que fará o resto das apresentações. Nós temos vindo a notar, e se têm acompanhado as nossas atividades, tanto pelo jornalismo como atividades que nós ainda vamos vir a desenvolver, temos tido uma preocupação para que os jovens estudantes de Direito tenham a melhor informação no acesso às carreiras que têm disponíveis como a licenciatura em Direito. É muito no sentido, especialmente em carreiras europeias e internacionais, em que sentimos que há muitas vezes um desconhecimento e uma dificuldade no acesso à informação. Por vezes não é que a informação não esteja lá,
mas nós simplesmente não estamos habituados a procurar e não sabemos exatamente onde procurar. É nesse sentido que temos esta atividade, esperemos que gostem. A Carolina vai fazer o resto dos disclaimers. Qualquer coisa, nós estamos sempre disponíveis para responder a dúvidas, para tirar informações, tanto pelo mail do CNED geral, como pelos nossos contactos pessoais. Portanto, passo agora a palavra à Carolina e, mais uma vez, espero que gostem. Obrigada, Paulo. Bom dia a todos. Bem-vindos ao nosso evento de conferência Carreiras Europeias, Caminhos para a Europa. Teremos aqui esta primeira sessão intitulada Os Caminhos do EPS, em que teremos a doutora Zélia Dias, do Centro Jacques Delors, e o doutor Luís Cira Picos Nunes, como jurista linguista, e que nos falarão aqui um bocadinho dos acessos às próprias carreiras, dos testes que têm de fazer, e depois dos testes, quais os vários caminhos existentes. Agradecer desde já a presença, não só em meu nome e do Paulo, mas também em nome de todo o Departamento de Saídas Profissionais e do Conselho Nacional dos Estudantes de Direito. Peço desculpa, mas eu estava só aqui a aceitar, umas pessoas que estavam na sala de espera. Fazer aqui um pequeno disclaimer para todos. A sessão será gravada para depois, posteriormente, ser publicada no YouTube para as pessoas que não tiveram a possibilidade de estar presentes e, portanto, irá haver um espaço de perguntas em que vocês poderão não só colocar as perguntas via chat, como poderão também levantar a mão para intervir e falarem diretamente com os nossos oradores. Nessa altura em que falarem, obviamente será gravado e, portanto, terem atenção a essa parte, porque se não quiserem ser gravados, obviamente não liguei a câmara, mas fazemos o apelo a que todos vocês que possam, neste momento, liguem as câmaras também para os nossos oradores se sentirem mais à vontade e parecer que estamos efetivamente numa conferência. E fazer também aqui à parte que nós fazemos esta conferência hoje, não acidentalmente pela data de hoje, mas porque no dia 25 de março faz aniversário o nosso Tratado de Roma e, portanto, nós não conseguimos fazer no dia 25, porque calhava uma quinta-feira, decidimos fazer no dia de fim de semana mais próximo, que é o dia 27 de março. Portanto, bem-vindos, espero que gostem, que se consigam tirar as vossas dúvidas e no final iremos falar então mais um bocadinho. Doutora Zélia, quando quiser começar, esteja à vontade. Obrigada, bom dia a todos, obrigada pela participação, cumprimento o outro orador, o doutor Luís Nunes, e obrigada por mais uma vez estar aqui a participar no evento para a Universidade de Coimbra, e espero motivar-vos a concorrer a uma oportunidade na União Europeia. Zélia Dias, do Centro de Informação Europeia Jacques Delors, Ministério dos Negócios Estrangeiros. Começámos este projeto em 2011, porque Portugal já se sentia que começava a estar subrepresentado nas instituições europeias, problema que se veio a agudizar e irá agudizar-se futuramente com a reforma de alguns nossos funcionários. Portanto, as oportunidades são muitas e eu espero que vocês as agarrem façam com que Portugal saia da situação de subrepresentação nas instituições europeias. E agora é a altura em que experimentamos compartilhar uma tela e espero que esteja tudo bem. Estão a ver? Sim, está perfeito. Ótimo, muito bem. Carreiras na União Europeia. E vou começar com os estágios. E vocês dizem, um estágio, o que é que isso interessa? Este estágio não tem nada a ver com o estágio curricular, nem da ordem, é um estágio para adquirir a experiência, uma experiência única, enriquecedora, numa instituição europeia. Estar ali lado a lado com os funcionários, a trabalhar, a aplicar os vossos conhecimentos teóricos em situações concretas, não é o professor que diz, olha, agora vamos pensar que isto é assim. Não, estão lá para solucionar questões concretas, laborais, a aprenderem a missão e os objetivos de uma instituição na qual estão inseridos e com as quais ela se relaciona, e uma experiência única de trabalho multicultural, multiétnico, internacional, portanto, pelo menos 27 Estados-membros, pelo menos, porque pode haver até funcionários de outros países terceiros. Há vários estágios na União Europeia, eu trago aqui os principais,
Hoje o nosso site EuroCID tem 44 vagas para estágio disponíveis, é caso de verificar o que é solicitado e como é que podem concorrer. Estágio Blue Book, sem dúvida o principal estágio na União Europeia, organizado pela Comissão Europeia, cada vez que abre duas vezes por ano, cada vez que abre 850 a 900 vagas, e dir-me-ão, ah, é difícil, a Portugal não chega. Não, cada vez que abre um período de candidatura, Portugal consegue mais ou menos 20 e tal, 27, 28 candidatos nacionais que passam a estagiários. O estágio Schuman, que é o do Parlamento Europeu, quando abre é para 400 vagas. Tanto o estágio Blue Book como o estágio Schuman têm, portanto, é para Bruxelas, obviamente, ou Estrasburgo, mas podem ser para as cidades europeias, por exemplo, tanto um como outro, tem sempre duas vagas para o gabinete da Comissão e do Parlamento Europeu em Lisboa, duas vagas para Lisboa. O estágio no Conselho da União Europeia, que geralmente são três tipos de estágio, abre o remunerado normal para 40 candidatos, depois há o não remunerado que pode ser mais ou menos também para 20 e depois para portadores de deficiência, 4-6, este ano foi para 4-6 vagas, estagiários. O estágio no Tribunal de Justiça da União Europeia, sem dúvida que para vocês, licenciados em Direito, talvez seja até aquele que mais que é mais aliciante no Tribunal de Justiça da União Europeia, é um estágio, obviamente, para licenciados em Direito e que tenham o nível de conhecimento da língua francesa, pelo menos ao nível B2, porque é a língua de deliberação no Tribunal. Daí falará mais, talvez, o Dr. Luís Nunes. Só mais um alerta, este estágio está ainda aberto, a candidatura acaba no dia 15 de abril e é o único estágio que aceita estagiários que já tenham efetuado um estágio remunerado noutra instituição europeia. Tem esta vantagem. E depois destes estágios das grandes instituições europeias, há estágios para agências e organismos europeus espalhados pela União Europeia. Vamos ver algumas regras básicas. Os estágios nas instituições europeias, pois são para nacionais dos Estados-membros da União Europeia, o Blue Book da Comissão Europeia e o do Comitê Económico e Social Europeu é também para candidatos a países de adesão à União Europeia ou um número muito pequenino de vagas para candidatos de um país terceiro, ok? O conhecimento de línguas, pelo menos duas, uma ao nível C1 ou C2 e a outra pelo menos ao nível C1-B2. E esta segunda língua terá de ser obrigatoriamente inglês, francês ou alemão, porque são as línguas de trabalho em grande parte das instituições europeias. A licenciatura pelo menos os 3 anos e tem de estar terminada a quando da candidatura ao estágio. Não tem área de conhecimento específica porque tanto a Comissão como o Parlamento têm tantos departamentos e tantos serviços onde um estagiário poderá trabalhar que psicologia aplicada, matemática, engenharia biomédica, comunicação digital, tudo é aceite, desde que tenha os outros critérios que são necessários. E apenas podem beneficiar deste estágio se não tiverem tido um estágio remunerado mais de 6 ou 8 semanas numa instituição europeia, à exceção, como eu disse, do Tribunal de Justiça da União Europeia. Estes estágios abrem geralmente 2 vezes por ano e são efetuados durante 5 meses, eventualmente mais um mês, se estiverem a realizar algum trabalho que necessite ser concluído. Os estágios realizam-se de março a julho e de outubro a fevereiro do ano seguinte e têm 2 períodos de candidatura. O Blue Book, janeiro e agosto, eu já vou dizer as outras datas, mas o Schuman, junho e novembro, e o do Conselho, fevereiro e setembro, se não me engano. A remuneração, mais ou menos 1.200 euros, varia um pouco mais, um pouco menos, mas
vamos pensar, não é muito, eu sei, principalmente para o Luxemburgo, não é muito, mas se dividirem o quarto com outro estagiário, as instituições têm listas que ajudam os estagiários a encontrar um quarto para alugar. Se cozinharem em casa e vão aprender a cozinhar, olha, quem sabe se vêm a ser um excelente chefe. Este agora está um bocadinho mais difícil e eu vou dizer porquê. Porque anteriormente à situação pandémica, alguns estagiários encontravam o trabalho como part-time, ou babysitting, ou num supermercado. Agora, devido à situação pandémica, por exemplo, o babysitting, nem toda a gente aceita estagiários, um jovem em casa a tomar conta das crianças, mas realmente era uma possibilidade de colmatar alguma falha aqui financeira e depois o apoio familiar por trás, que é fundamental. Quais são os direitos dos estagiários? Tem um orientador de estágio que vos vai acompanhar, dizer quais são as vossas tarefas, o que é que devem fazer, solucionar alguma situação mais complicada que tenham. Têm direito a 2 dias de férias por cada mês de trabalho. Vamos pensar que estão lá aos 5 meses, pelo menos 10 dias têm direito a férias irremuneradas. Horário de trabalho igual aos funcionários, se estiverem a apagar um fogo, ou seja, a acabar um trabalho complicado, ficam ao lado do funcionário a trabalhar com ele, podem apresentar atestado de doença, desde que justificado, e no final fazem um relatório de estágio que vai enriquecer o vosso currículo, porque é aquele que vocês vão apresentar numa futura entrevista do empregador e dizer, eu estive lá 5 meses, realizei isto, fiz isto, conversei com aquilo, conheci o tal, fiz o tal networking, não se esqueçam, e isso é muito importante para uma entrevista de trabalho futura. A única coisa que vos é solicitada é reserva e descrição nas matérias que forem trabalhar, como em qualquer local de trabalho. Como eu disse, as candidaturas para o Blue Book janeiro e agosto, quem estiver a acabar, se em agosto a licenciatura estiver terminada, podem concorrer. Outra coisa importante é que para o Blue Book e para o Schumann têm de ter certificados do conhecimento linguístico que dizem ter, portanto têm de ter um certificado, mesmo que na altura da candidatura não o tenham, candidatem-se e depois têm, é-vos solicitado os documentos 2, 3 meses depois, portanto até lá arranjam o certificado. E o do Conselho, fevereiro, setembro. O Conselho acabou a 15 de março, a candidatura. Como é que é a candidatura? Para qualquer estágio, seja ele em agências, seja ele em organismos, seja ele para as instituições europeias, sai no portal, é publicado no portal da instituição que abre a vaga. Obviamente que se quiserem ir ao portal do EPSO também lá estão, ou ao nosso portal Eurocid. Eu já escrevo no chat o link para o nosso portal. Como eu disse, hoje estão abertas, pelo menos ontem à noite estavam, 44 vagas. Registram-se no portal da entidade que abre a vaga, o login, é-vos atribuído uma password e depois podem começar a candidatura. Ou preenchimento do formulário em linha, em francês, inglês ou alemão, ou enviar por e-mail alguns documentos. O currículo Europass, eu sei que nem todos gostamos do currículo Europass, mas neste caso, para as instituições europeias não há volta a dar, tem que ser mesmo o currículo Europass, é fácil, numa primeira análise documental, saber se o candidato tem os critérios indispensáveis para se candidatar ou não, uma carta de apresentação, simples, mas com os elementos essenciais em que vocês se vão vender, ou seja, dizer porque é que são os melhores para aquela tarefa, para aquele posto, também em inglês, francês ou alemão, e a carta de referência está entre parênteses porque nem sempre exigem. Se exigirem, vão ao professor, peçam ao professor que gosta mais de vocês ou com o qual tiveram mais afinidade. Portanto, o CV ao passe, deem a ler a outra pessoa, sem erros ortográficos, deem a ler outra pessoa no sentido de eu entendo, pois, mas a outra pessoa pode não entender, pode não estar bem, bem perceptível para todos. Dado que tem de ser, peço desculpa, são muitas apresentações,
Dado que tem de ser em inglês, francês ou alemão, se tiverem alguém nativo que possa ler e dar, dizer se está bem ou não, porque a gente sabe que o Google Translator tem realmente evoluído bastante, mas ainda é o Google Translator, ainda é uma máquina a traduzir, e portanto, se puderem dar alguém nativo ou um tradutor que o possa ler, melhor, ok? Passando a seleção curricular, são eventualmente, não é obrigatório, mas eventualmente convidados a fazer uma entrevista por telefone ou por Zoom, agora já todos sabemos o que isto é, em inglês, francês ou alemão, ou seja, na segunda língua que escolheram. Estão aqui algumas dicas, eu hoje não vou perder muito tempo porque neste momento já todos sabemos o que é usar o Zoom, já todos sabemos que temos de estar vestidos da cabeça aos pés, posso ter de me levantar para fechar a porta, já nos sabemos comportar. Portanto, se quiserem depois a apresentação eu envio, mas não vou perder muito mais tempo com esta questão. Vou ver se não me esqueci de nada. Blue Book, quando abre, abre para duas áreas de conhecimento. Administração, em que direito é uma área de conhecimento transversal a todas as carreiras profissionais, portanto está mais que bem aceite, e tradução. Tradução, se conhecerem alguém na área de tradução, portanto, ele abre para duas áreas. As 850 vagas têm duas para Lisboa e a candidatura já falámos. O Schumann também, 400 vagas, duas para Lisboa. O conselho, já falei dos três tipos. Ah, muito importante, os critérios de avaliação na seleção documental. Nível da educação, pois se tiverem mais que a licenciatura, uma pós-graduação, ou uma especialização, ou um mestrado, obviamente que vai ser mais bem cotado. Competências linguísticas, obviamente que são necessárias duas, mas se arranharem mais qualquer outra, coloquem no CV Aeropass, porque isso é um critério muito bem aceite. Experiência profissional, pois se tiveram alguma experiência profissional até se candidatarem, seja ele em voluntariado, seja ele numa ação social, seja ele como chefe de turma, não sei se ainda se diz assim, como responsável ou como membro de uma associação, tudo isso são critérios importantes para um júri que diz, ok, este não esteve somente sentado no sofá à espera que o papá pagasse a licenciatura. Estão a ver, mexeu-se, envolveu-se com a sociedade, ok? Mobilidade internacional, já fizeram o Erasmus, já tiveram em algum outro curso fora de Portugal, tudo isso são experiências enriquecedoras como esta é. A motivação, isso fez-se, meus amigos, a motivação fez-se logo no CV Aeropass e na carta de motivação, na carta de apresentação ou motivação. Vê-se no júri, lê-se logo, cuidado, adequem à instituição em que estão, para a qual estão a concorrer, ok? Vejam bem, estudem bem a entidade, no final perguntem, façam uma perguntinha, na entrevista façam uma perguntinha sobre a instituição, revela que tiveram interesse, que foram à procura, o que é a instituição. E o último critério de avaliação, IT skills, pois se disserem que quantos mais conhecimentos de tecnologias de informação tiverem, melhor, ok? Muito bem, isto foi os estágios. Eu sei que falei em muitas oportunidades, quem tiver depois dúvidas, envia-me um e-mail, o último diapositivo é com os nossos contactos, ou eu poderei colocar aqui no chat o e-mail, enviam. Portanto, quis-vos dar um leque abrangente dos estágios. A outra hipótese é, vamos pensar que já fizeram um estágio, adoraram, trouxeram a União Europeia debaixo da pele, como dizia o Frank Sinatra, anda mais esquina, e agora querem trabalhar para as instituições da União Europeia, contribuir para o futuro da Europa. Eu costumo dizer que a União Europeia é a única instituição que não tem o lucro como objetivo, tem o bem-estar. O objetivo é o bem-estar de mais de 445 milhões de cidadãos europeus. É obra, não é? Portanto, vamos contribuir para o futuro da Europa. Este projeto começou como um projeto de paz e que é preciso defendê-lo, embora tenha alguns defeitos. Pois bem, vamos corrigi-los. O que é oferecido? Um trabalho interessante e estimulante, pois discute os temas atuais, como as alterações climáticas, migrações, comunicações móveis, o comércio eletrónico, um trabalho, um ambiente de trabalho internacional, pois pelo menos 27 Estados
membros todos a trabalharem em conjunto. Quando começam o trabalho, é-vos dada a possibilidade de formação, por exemplo, em competências linguísticas, se integram um grupo de trabalho que tem, por exemplo, um polaco ou um húngaro e querem conhecer melhor a língua daquele colega, é-vos dada essa possibilidade. Há um equilíbrio entre vida profissional e pessoal, e eu sei bem, porque tenho várias amigas a trabalhar em Bruxelas, e é completamente diferente do funcionalismo público nacional. Pois diversidade e igualdade, ou seja, o EPSO tem uma política de diversidade e igualdade em que tenta que pessoas com deficiência, mulheres, qualquer género, sejam aceites para o trabalho, para aquele emprego. A mobilidade profissional é fácil, conheço pessoas que começaram a trabalhar num departamento da União Europeia e passado alguns meses estavam a mudar para outro departamento porque estavam mais ou não estavam interessados em estar ali. Remuneração AD5, a categoria da AD5, que é aquela de ingresso no funcionalismo público europeu sem experiência profissional, começa nos 4.900 euros, mais todos os benefícios que vocês possam imaginar. E por último, estão no centro da Europa, portanto as viagens são fáceis, é bem diferente do que partir daqui do canto da Europa, para não dizer outra palavra. Portanto, estão a uma hora de Amsterdão, Londres, Suíça. Tenho amigas que às vezes dizem, fui passar o fim de semana à Suíça. Pois, ok. Portanto, pelo menos antes da situação pandémica, agora estão na mesma situação que eu, não saem e não viajam, pronto. Mas quando retornarmos a viajar, é assim. Muito bem, então como concorrer? Quem organiza os concursos para a União Europeia, para selecionar funcionários para a União Europeia, é um serviço criado pelas instituições europeias, o Serviço Europeu de Seleção de Pessoal, EPSO. E está aqui o link para o EPSO. Como é que se processa a candidatura? Pois, o anúncio sai no portal do EPSO e é publicado, o anúncio da vaga para um concurso, é publicado em Jornal Oficial da União Europeia. A candidatura é feita em linha no portal do EPSO, está aqui, eu-careers.eu. Tendo a candidatura sido validada, são convidados a efetuar os testes em computador, mais o exercício ITREI e provavelmente uma prova de situação profissional. Depois, antes da situação pandémica, eram convidados a ir ao centro de avaliação em Bruxelas ou no Luxemburgo para efetuar testes presenciais. Devido à situação pandémica, isto foi alterado e grande parte desses testes têm estado a ser efetuados de forma remota. E depois insere-se numa lista de reserva, que geralmente é válida por 1 ou 2 anos, e onde o recrutador, portanto a instituição que pretende recrutar, vai ter, entrar em contacto com esses candidatos laureados e eventualmente uma última entrevista já com o empregador direto, e o recrutamento não é garantia de recrutamento, mas estando na lista de reserva e estando ali disponível, tendo passado todas estas provas, pois é mais fácil de adquirir aquele emprego. Este processo nunca demora menos de 9 meses, porque são no mínimo 27 Estados-membros a concorrer. Portanto, é impossível. Então, quem é que se pode candidatar? Vamos ver se conseguimos. Muito bem. Cidadãos da União Europeia. Ok. Se portugueses, muito bem. Situação militar resolvida. E não ter nenhuma questão com nenhum Estado-membro. Idoneidade moral. Portanto, não ter matado, roubado, etc. em nenhum Estado-membro. Estas são as 3 condições básicas para a candidatura. Até aqui penso que estamos bem. Para a categoria de AD, que é administrador e significa com licenciatura, pois têm de ter a licenciatura terminada. A licenciatura, direito, ótimo, como eu digo, transversal a qualquer carreira profissional. Para candidatar-se à categoria de ASTE ou SC-ASTE, basta o pós-secundário.
Algumas vagas não têm áreas de conhecimento específicas, o geral, quando abria, não tinha. Agora, se for para uma vaga mais especializada, pois terá uma área específica. Tem de ler o anúncio para ver o que é solicitado. E o conhecimento de pelo menos duas línguas oficiais. Uma língua 1, ao nível C1, pelo menos. Pronto, pode ser o português. E outra, ao nível B2. Inicialmente, os concursos dizia que tinha de ser esta língua 2 obrigatoriamente inglês, francês ou alemão. A Espanha e Itália interpuseram processos no Tribunal de Justiça e ganharam, portanto, esse critério acabou. O que acontece é que muitas das vezes os concursos, agora no último ano pelo menos, abrem ou não especifica a língua B2, ou a língua 2, ou diz inglês ou francês, porque são as línguas de trabalho na instituição para a qual estão a abrir a vaga. Portanto, têm de realmente ver o que é solicitado. Os outros três critérios já falámos, subejamente, vamos avançar. Testes em computador. Muito bem, o que é solicitado? São testes de raciocínio verbal, numérico e abstrato, realizados na língua 1. Estes testes eram realizados num centro de testes onde estivessem, na Europa, onde estivessem e houvesse um centro de testes. Com a situação pandémica também foi alterado, há países que têm os centros de testes fechados e têm estado a ser realizados de forma remota, portanto podem ser feitos na língua 1, português, e o que acontece nestes testes, chamados testes psicotécnicos? Como estão a ver, por exemplo, o teste numérico, 10 perguntas, 20 minutos, ou seja, não podem demorar mais que 2 minutos por cada teste, 10 perguntas, por cada pergunta, ok? Portanto, é adquirir, saber a solução de cada teste e adquirir destreza na realização, na solução e no passar a pergunta. Ok? Tudo isto se adquire com experiência, com muita prática. É treino, treino, treino. Depois, passando estes, podem vir a ser convidados a fazer ou a prova de situação, que é uma situação profissional, em que vos é dada uma situação, vocês têm de gerir um trabalho, que tem um prazo, ou gerir uma equipa e ver, consoante a complicação em que são colocados, como é que eu a vou gerir. Ou um exercício de TREI, que é a caixa de correio eletrónico. É aquilo que nós fazemos diariamente. Diariamente caem no meu e-mail mais de 30 ou 40 e-mails que eu tenho de ver, obviamente que os da chefe são prioritários, depois tenho de ver aqueles que eu tenho de ler com mais cuidado, ou que tenho de juntar documentos, ou que tenho de responder na hora, ou que eu digo, posso responder amanhã. Portanto, isto é a gestão do correio eletrónico. Já são efetuados estes dois, na língua 2, diferente obrigatoriamente da língua 1, porque senão os franceses ou ingleses estariam na maior, e ao nível B2. Muito bem, vamos passar. Antes da situação pandémica, tendo passado estes testes psicotécnicos com uma pontuação elevada, eram convidados a ir ao centro de avaliação em Bruxelas ou no Luxemburgo. Como eu digo, também estes testes têm estado a ser feitos de forma remota. Mas então o que é que consistem estes testes? Quando era em Bruxelas ou no Luxemburgo, destinavam-se todos num dia ou dois dias, um dia e meio, por exemplo, de exercícios, em que o candidato se deslocava a essas cidades e na língua 2 realizava um ou todos, ou dois ou três testes que estão aqui elencados. Eu trouxe todos para terem uma noção. Uma entrevista baseada nas competências, uma entrevista de motivação, estudo de caso, a baseada na competência situacional ou apresentação oral. Dantes, esta entrevista baseada nas competências situacionais não existia, era o exercício de grupo. Foi o único exercício que se provou que era impossível fazer de forma remota, portanto passou a ser esta entrevista realizada em vez do exercício de grupo. Agora, como não há deslocação para Bruxelas ou Luxemburgo, os testes não necessitam de ser compactados em dia e meio, podem ser feitos em vários dias e são efetuados na língua 2, ok? O que é avaliado?
não é tanto os conhecimentos, embora as entrevistas ou o estudo de caso não há de ser sobre a vida de um ator ou de uma atriz, não é? Não é isso que interessa. Há de ser um caso de acordo com a vossa área de competência. Mas o que é essencialmente avaliado são 8 soft skills que o EBS definiu logo de início. Análise e resolução de problemas, a forma como vocês comunicam, a priorização e organização da situação que vos é dada, a resiliência, é capaz de haver ali fatores desafio para ver a vossa personalidade, como é que eu consigo superar estas adversidades que me são colocadas, o trabalhar em equipa e a capacidade de liderança, porque se são licenciados, obviamente irão um dia ser chefes de unidades, esperemos nós, e portanto capacidade de liderança. Por último, estão aqui os contactos, não só do EuroSeed, com os empregos, trouxe também das bolsas, porque é outra oportunidade, quem quiser depois da licenciatura ter uma pós-graduação, eu não trouxe aqui um slide, mas outra oportunidade grande é a pós-graduação no Colégio da Europa. O Colégio da Europa é uma das instituições mais importantes na União Europeia, é quase como se fosse um trampolim para um trabalho na União Europeia. Entrem, vejam, em novembro abre as bolsas, entrem em contacto connosco. E o nosso e-mail e os nossos telefones para se tiverem alguma dúvida. Eu acho que falei tudo, eu agora dava a palavra, provavelmente, ou vejo se tem alguma dúvida, não faço a mínima ideia, que possa já responder, e depois também estamos cá para responder a mais no final da apresentação. Portanto, vou sair daqui, vou baixar isto, vou tentar... Ok, e gostava imenso de, não sei se há perguntas, nem se não. Não, para já. Para já não, pronto. Então, talvez possa passar a palavra ao doutor Luís. Eu estou aqui um bocadinho aflita, mas pronto, podem começar, eu vou calar-me. Vou desligar o microfone e o coisa e, portanto, já percebi, é interromper o compartilhar a tela. Pronto, obrigada. Obrigado. Passa já para mim, Carolina? Sim, posso começar, doutor Luís, pode começar. Ok, obrigado. Então, cumprimentos a todos. Um prazer estar aqui nesta sessão do Conselho Nacional de Estudantes de Direito. Cumprimentar também a doutora Zélia Dias, que é a segunda vez já que fazemos uma coisa destas, e de facto a exposição que fez foi brilhante a nível dos aspectos mais técnicos. Eu falei desses aspectos também na minha apresentação anterior, mas visto que essa parte já foi bastante coberta, acho que tem mais interesse para vocês saberem da minha experiência enquanto intérprete na primeira pessoa destes procedimentos. Sendo que dividiria a minha apresentação em 4 partes. Uma primeira que já acabei, que são os cumprimentos que fiz a vocês todos, depois sobre o concurso, que era como era no passado, que é um pouco diferente daquilo que é hoje em dia e que a doutora Zélia já vos explicou muito bem. Uma terceira parte relativa à carreira de jurista linguista no Tribunal de Justiça da União Europeia, que é a experiência que eu tenho de trabalho nas instituições europeias, e por fim, como é que é a vida depois de uma carreira europeia, eventualmente se surgir essa perspectiva no horizonte. Na altura em que eu fiz o concurso, foi em 2006, eu era já advogado, eu acabei o meu curso em 2003 na Universidade Nova de Lisboa, tendo estagiado no escritório PLMJ durante 2 anos, concluí o estágio na Ordem dos Advogados e, na altura em que concorri para este concurso, estava, como todos nós temos naquela altura, com 25 anos, numa perspectiva de agora acabei o estágio de advogado, o que é que vai surgir? E, de facto, surgiu naquela altura o concurso EPSO de jurista linguista para a AD7, na altura, que era o escalão em que seria entrar, e o concurso foi tal como já vos disseram, estar atento à publicação no Jornal Oficial da União Europeia e criar o perfil EPSO para concorrer. Foi isso que eu fiz.
Fomos chamados cerca de 400 a 500 pessoas para nos deslocarmos a Bruxelas naquela altura, e naqueles grandes anfiteatros do Parlamento Europeu que se costumam ver nas reportagens sobre questões europeias, no telejornal, fizemos os exames aí. Basicamente era uma prova de tradução, de peças jurídicas, que seriam acórdãos, não me recordo na altura, já foi muito tempo, mas seriam acórdãos, decisões do tribunal, dos vários tribunais da União Europeia, para serem traduzidos de inglês e de francês. Nessa altura eu passei a uma segunda fase, onde ficaram cerca de 100 pessoas, e senti, isto é já uma primeira dica que eu posso dar a quem participa num concurso destes, é muito importante, sem dúvida, ter as línguas, saber línguas estrangeiras, mas não há nada que seja mais importante do que falar bem a língua portuguesa, e conseguir transpor para a língua portuguesa o conhecimento das outras línguas que se tem. Eu não posso dar o meu exemplo, e é aquilo que estou a fazer aqui. Não estudei em nenhum colégio inglês, nem nenhum liceu francês, nem no colégio alemão. Eu sempre estudei em escolas portuguesas. Tive, obviamente, uma grande curiosidade sempre por línguas, e fui interessado por línguas no meu percurso académico, mas também não tive uma formação intensiva em línguas estrangeiras. O que me levou a concluir nessa altura que o domínio da língua portuguesa, que era uma coisa que eu, pronto, na carreira já como advogado estava a fazer, no curso, foi uma coisa que eu tentei sempre cuidar, tentei sempre ter uma preocupação em escrever um português correto, poderá ter sido uma vantagem. Eu acho que isso é uma dica boa para quem concorrer a exames na área da tradução, para esta carreira na área de tradução. Depois fui a Bruxelas numa segunda fase, já, ou seja, o primeiro exame de tradução decorreu em janeiro, esta segunda fase foi já em fevereiro, na qual me foi solicitado um conhecimento adicional de línguas, e na qual eu usei o espanhol, que tinha também algum domínio, e o italiano, que eu usei por causa do Erasmus que fiz no âmbito do meu curso na Universidade Nova, tendo passado um ano em Milão, na Universidade Católica de Milão, onde fiz o meu quarto ano do curso de Direito, e fiz essas duas provas de tradução extra para essas duas línguas, que são duas línguas principais do trabalho de tradução na União Europeia, que são o inglês, o francês, o espanhol, o italiano e o alemão, ou seja, estes são os cinco grandes países da União Europeia, não há grande volta a dar. Para tudo estes cinco países, estas cinco línguas são sempre as mais importantes, até funcionam num sistema de línguas pivô, ou seja, todas as outras línguas, quando chegam, estou a falar especificamente de um instrumento jurídico que é o pedido de decisão prejudicial, que vocês devem ter estudado já se tiveram direito comunitário na faculdade. Esses pedidos de decisão prejudicial vêm dos tribunais, em Portugal é o Tribunal da Relação, mas terão outros tribunais nos outros países, tribunais de apelo nos outros países, vêm nas próprias línguas, e esses pedidos que vêm em esloveno, ou em sueco, ou em checo, são traduzidos imediatamente para a sua língua pivô, que é uma destas cinco: o inglês, o francês, o italiano, o espanhol ou o alemão. Portanto, fiz essa prova nessas duas línguas e já tinha quatro línguas cobertas. Eu não falava alemão na altura, e depois houve a tal prova de case study, de resolver uma situação, como a doutora Zélia descreveu muito bem, em que eu estive já com pessoas que eram juristas linguistas no tribunal, e que era uma espécie de júri, um pequeno júri de cinco pessoas que fez essa entrevista. Recordo que estávamos 50 pessoas nesta fase. Passada esta fase, foi constituída a lista de reserva, onde eu tive, na altura, 2006, a grata notícia de saber que fiquei nessa lista de 25 pessoas de reserva. Ora, na altura, isto não, como disse a doutora Zélia, não é um processo automático, ou seja, não se entra para a lista de reserva e começa-se a trabalhar na União Europeia. Há que esperar, ou então fazer outra coisa, que é fazer um pouco de lobbying, contactar eventuais empregadores, seja na Comissão, seja no Conselho, seja no Tribunal, que é o mais comum de recrutarem juristas linguistas, porque há mais necessidade de trabalho nesta área, no Tribunal de Justiça, como é óbvio. Mas tenho a impressão que
as primeiras pessoas da lista de reserva, aquelas que conseguiram passar à lista de reserva, as primeiras pessoas que são chamadas e que terão a hipótese de entrar em primeiro lugar são aquelas que já fizeram um estágio anteriormente no tribunal ou que eventualmente já tiveram um contrato como agentes contratuais, que são contratos a prazo, e essas pessoas já conhecem a instituição, já conhecem o modo de trabalho, já conhecem as pessoas que lá estão. Tendencialmente o chefe de unidade terá mais confiança para ir buscar uma pessoa que já tem alguma experiência da casa, porque pode, é a chave na mão em termos de recursos humanos. No meu caso não era esse o caso. Eu depois, enquanto estava na lista de reserva, continuei a minha carreira como advogado em Portugal. E basicamente não fiz uma grande movimentação em termos de lobbying, porque a carreira de advogado absorveu-me bastante e eu estava motivado nela. O que acabou no dia em que recebi uma notificação a dizer que a lista estava no fim e eu era o último nome que ainda não tinha concorrido. E então lá fui eu, chamado inesperadamente, e convocaram-me para ir ao Luxemburgo. Na altura, uma entrevista no Tribunal de Justiça, já com aquele que seria o meu chefe de unidade de Luxemburgo. Fui à entrevista. Esta entrevista, de facto, não é garantido que seja chamado para trabalhar, mas já é praticamente uma mera formalidade, porque já começamos a falar de como é que as coisas vão ser, já me estão a explicar como é que vai funcionar o serviço. Lembro-me na altura que o meu chefe me disse que ia entrar para uma espécie de seleção nacional de juristas. Acho que isto também é um bocado exagero, embora sejam bons juristas, obviamente. Eu acho que se pode dizer, ele se calhar estava a dizer que era uma seleção nacional de juristas, porque aquilo é tão apertado o caminho para entrar ali naqueles cargos que de facto é uma seleção muito apertada, mas já era uma coisa praticamente decidida. Depois recebi uma carta com o salário, que de facto a doutora Zela disse-vos que era 4.900 para a entrada como AD5. Isto são escalões remuneratórios e de progressão na carreira. O concurso que eu passei era para a AD7, que já entra com uma remuneração de 5.800 euros. Eu, como deve imaginar, naquela altura tinha 28 anos, estava num salário normal de advogado associado júnior. Um salário de 5.800 euros era um salário que, estamos a falar também de viver no Luxemburgo, onde o nível de vida é muito mais caro, mas é bastante compensador, bastante simpático, digamos assim. Pronto, depois ao longo de mais um mês e meio há umas formalidades de cartas e de manifestações de interesse e de que vão sendo trocadas, e depois recebemos a proposta formal para ingressar na carreira. Quando se começa na carreira de jurista linguista, nesta carreira como AD7, passa-se sempre um período de 9 meses, ou seja, dá uma salvaguarda da instituição para, imaginem, se a pessoa passou os testes, passou a entrevista, parece ser uma pessoa competente, mas depois de repente aquilo não funciona, não consegue fazer o trabalho, não está a correr bem, o trabalho não tem qualidade, será esse o principal fator até de exclusão eventualmente. Ao fim desses 9 meses há a possibilidade da pessoa não ficar lá, há a possibilidade da pessoa ainda ser excluída e não ser convidada a assinar um contrato definitivo. Portanto, há estes 9 meses ainda de prova, podemos considerá-lo uma espécie de estágio do funcionário da União Europeia. Mas é muito difícil, digo-vos também sinceramente, é muito difícil ao fim desses 9 meses de estágio a pessoa sair. Tem que ser uma pessoa mesmo muito inapta para não ficar no fim deste período. Em relação ao trabalho, depois lá, o que é que nós fazemos? Os mais novos começam por traduzir, começa-se por traduzir um bocado tudo, mas em termos de volume de trabalho, começa-se por fazer os anúncios do Jornal Oficial, onde estão pequenos resumos dos acordos que os juristas por toda a Europa utilizam para estar a par do direito da União Europeia. Depois desses anúncios, passa-se para documentos que são tecnicamente mais fáceis por um motivo. Falou-se aqui já da tradução automática, do Google Tradutor estar muito mais adiantado do que estava na altura, mas a nível de software e de mecanismos de tradução, o Tribunal de Justiça da União Europeia, como maior entidade de tradução a nível mundial, porque trabalha-se com 21 línguas e é o maior serviço de tradução do mundo, isso indiscutivelmente, tem mecanismos informáticos, de facto, que permitem
naquela circunstância específica, porque o tribunal trabalha com documentos muito, muito standardizados, digamos assim, normalizados. Um acordo no Tribunal de Justiça da União Europeia segue uma estrutura, segue um guião. Normalmente aquilo tem sempre a análise das partes, depois tem citação de jurisprudência e os mecanismos de tradução conseguem ir buscar muito material que já foi feito anteriormente, sobretudo essas citações de decisões anteriores, e o mesmo se aplica às conclusões do advogado-geral, que é outro documento forte também que se trabalha muito nessa parte. Acórdãos e conclusões do advogado-geral são os documentos, digamos, mais fáceis de fazer porque seguem um guião. Digamos assim, os documentos mais difíceis e que serão para os juristas linguistas mais experientes e que são os que são objeto de maior revisão são de facto aqueles que eu já referi, que são os pedidos de decisão prejudicial de cada Estado, ou seja, são documentos que um juiz na Finlândia produziu ou que um juiz na Grécia produziu, que já no caso destas línguas, que eu por acaso referi as duas línguas mais difíceis, digamos, para nós da Europa Ocidental, traduzimos o finlandês, o húngaro e o grego, são das línguas mais difíceis que existem dentro da União Europeia. Depois já vem reciclada para a língua pivô, que será no caso do grego será traduzida para italiano, no caso do finlandês será traduzida para alemão, salvo erro, e depois vamos pegar nesse texto que já é alterado e tentar interpretar um ou outro instituto de direito finlandês ou de direito grego para o qual claramente ninguém está preparado, nem ninguém está qualificado, mas aí é que está a arte de um bom jurista, e por isso é que nós somos juristas linguistas e não apenas tradutores, é preciso ter um bom conhecimento do direito para conseguir perceber um certo equivalente que nós possamos dar a nível não só do nosso direito, mas do direito da União Europeia também para aquele pedido que o juiz de recurso no Estado-membro enviou. Então esses são os documentos mais difíceis e que o vosso chefe de unidade exigirá mais em termos de correção e que tem uma revisão. Mas depois os documentos que são produzidos na União Europeia, no Tribunal, digamos assim, que é a experiência que eu tenho, levam também uma grande dose de revisão, ou seja, é feito pelo jurista linguista, depois o jurista revisor, que é uma função que algumas pessoas depois têm dentro da unidade, irá rever o trabalho. E depois há ainda um exercício de proofreading por pessoas especializadas nisso, em que estão só mesmo a corrigir vírgulas e acentos, questões de pontuação e coisas assim, para que os documentos saiam em perfeitas condições. E mesmo assim, como vocês sabem, já devem ter consultado, muitas vezes os erros acontecem. É o que é, somos humanos todos e pronto, mesmo com tripla revisão às vezes os erros acontecem. Mas de facto há três pares de olhos a analisar um documento. O trabalho é interessante na medida em que há de certa forma um diálogo de civilizações na tradução, e eu ainda hoje estou ligado à tradução, apesar de não referir isso na minha apresentação, se calhar posso fazer aqui esse parênteses. Eu tive no Luxemburgo durante 5 anos e vim para Portugal por razões familiares, exclusivamente por razões familiares, mas mantenho-me ligado ainda ao Luxemburgo, ao Tribunal de Justiça da União Europeia de Luxemburgo, estando numa situação de licença sem vencimento. Mas aqui em Lisboa dedico-me ainda à tradução jurídica, porque de facto foi um bichinho que ficou, e eu sinto que há uma espécie de diálogo de civilizações que se sente não só por estar num ambiente tão multicultural e tão internacional como é o Luxemburgo, que nós sentimos que estamos numa cidadezinha como Viseu ou como Évora, que é a minha cidade, e com um ambiente que parece Nova Iorque ou Singapura, que tens pessoas de todos os sítios, inclusivamente tens o acréscimo de ter pessoas ligadas à banca, à finança, à advocacia, grandes escritórios de advogados têm sede lá, outras instituições europeias, outras instituições mundiais têm pessoas lá. E acaba por ser um mini melting pot que é muito estimulante a nível do networking, que foi uma coisa que a doutora Zela também referiu, que é muito importante para a vossa carreira no futuro. Eu fiz contactos lá que ainda hoje me dão muito jeito na minha atividade profissional, e isso é um dos melhores fatores de quando se faz Erasmus, quando se está numa instituição internacional a trabalhar, é fundamental. Esta, a carreira de tradução, essencialmente,
essencialmente faz-se no Luxemburgo. Tanto a tradução da Comissão como a tradução do Conselho, apesar destas instituições não terem a sede no Luxemburgo, mas sim em Bruxelas ou em Estrasburgo, a tradução está lá. Todo o departamento de tradução está lá. O que estará em Bruxelas será pontualmente alguns serviços de interpretação, que não é a mesma coisa que a tradução, já iremos lá. Alguns serviços pontuais junto do Parlamento Europeu em Bruxelas poderão estar em Bruxelas. Mas quem vai para uma carreira de jurista linguista provavelmente irá estar no Luxemburgo. O que vos falei agora da diferença entre tradutor e intérprete é um pequeno parênteses também que vale a pena referir. São carreiras substancialmente diferentes. A carreira de intérprete tem a ver com a oralidade, sobretudo, e tem a ver com uma ginástica mental, uma velocidade que nós não precisamos de empregar, porque nós na tradução, felizmente, e já falaremos dos horários e de como é que se trabalha na carreira da tradução, os intérpretes estão numa sessão, estão numa situação pela qual eu passei a nível experimental, mas já fora do âmbito do tribunal, que é de ter uma ginástica mental para acompanhar aquilo que uma pessoa está a dizer noutra língua, conseguir transpô-la na sua cabeça e conseguir resumi-la, porque é a única forma de o fazer, não é possível traduzir integralmente aquilo que está a ser dito numa sessão ou numa audiência. Há que fazer um resumo, um sumário em poucos segundos para o nosso destinatário conseguir perceber o que é que o emissor está a proferir. Agora, o principal desafio até da interpretação é um desafio físico, porque é um desafio a nível das cordas vocais e da concentração. É por isso que nós achámos muita piada. Nós já tínhamos bastantes férias, por acaso, é uma das grandes vantagens de trabalhar nas instituições, e abordo já esse assunto. Os dias de férias são muito simpáticos, deriva também do facto de estarmos a trabalhar numa instituição como um tribunal, que tem férias judiciais, portanto tem-se esse período em que se tem férias, mas depois também há vários períodos de férias que são concedidos pelo facto de ser um expatriado. Portanto, às férias normais, acrescenta-se os benefícios de ser um expatriado, acrescenta-se os benefícios de estar num tribunal e muitas vezes acrescenta-se os benefícios de também estar em trabalho a tempo parcial. Também é possível fazer isto. Ou seja, vocês quando vão para o Luxemburgo trabalhar, e esta questão existe, eu vou deixar os meus amigos e a minha família em Portugal. Esta questão existe sempre para qualquer pessoa que emigra ou que vai trabalhar para uma instituição internacional. Há a possibilidade de estar em tempo parcial. Ou seja, há a possibilidade de trabalhar 3 dias, há uma redução do salário, obviamente, mas há pessoas, e havia pessoas na minha unidade, que apanhavam o avião de segunda-feira à tarde e que apanhavam o avião de quinta-feira à noite, e passavam basicamente os seus fins de semana aqui em Portugal, e eram um globetrotters, digamos assim, passavam uma ponte aérea entre Luxemburgo e Portugal. Há muita gente nesta situação, muita gente mesmo, que tem a família no Luxemburgo, tem a família em Portugal e que faz uma ponte aérea semanal. Aliás, os deputados do Parlamento Europeu fazem isto regularmente, como sabemos. São duas formas de encarar a vida e o trabalho no Tribunal de Justiça da União Europeia. De facto, isto pode fazer, isto são contas que cada um tem que fazer à sua vida, mas de facto, estando nesta situação, pode-se arranjar aquele apartamento ou aquele quarto mais partilhado, porque está-se lá 4 dias para trabalhar, basicamente, e depois a família e a casa que se tem está em Portugal, não é mesmo? E respondendo à doutora Zélia também, eu tornei-me um bom chefe no Luxemburgo também. não porque ganhasse mal, como vocês ouviram no salário que era pago, mas porque mesmo ganhando bem, os restaurantes lá são tão caros que de facto tem que se pensar em cozinhar bastante em casa. Naquela altura, felizmente era só para mim ainda, portanto podia cozinhar só as coisas que gostava. Hoje em dia tem que ter mais cuidado com a família, os filhos, tem que ser mais criativo, mas naquela altura, pronto, fui aprendendo por mim. Coisas que já tinha também começado no Erasmus, também já tinha passado por essa experiência no Erasmus em Itália. Mas pronto, em Itália sempre se pode comer melhor e mais barato do que no Luxemburgo, nos seus restaurantes sofisticados e pronto, bastante caros.
Pronto, e depois é isto, estava a falar das férias, os intérpretes têm muito mais férias, porque eles precisam de férias de recuperação física, efetivamente. É muito duro para as cordas vocais trabalhar constantemente a interpretação. Eu na minha empresa hoje em dia, eu tenho uma empresa de tradução jurídica, sempre que fazemos trabalho de interpretação, recordo-me bem deste desgaste, de facto, que é para as cordas vocais. O trabalho de tradução, e voltando aqui ao meu core, já que foi a minha experiência lá, é um trabalho de funcionário, ou seja, nós temos tempo para fazer as coisas, e não sei se alguém aqui já tem experiência de trabalhar no estrangeiro, saberão que quando não se faz as coisas no horário certo, isto há alguns povos, digamos, algumas pessoas que acham que tens alguma dificuldade em fazer o trabalho, aqui em Portugal, nos escritórios de advogados, isto fala da minha experiência de escritórios de advogados, perde-se muito tempo no cafezinho, na conversa, e depois fica-se pela noite fora e fica-se a trabalhar, a fazer as noitadas, como se diz, é muito comum. Ali não, ali há uma ideia de começar-se o trabalho às 9 da manhã e acabar-se a trabalhar às 5, ter-se um bom equilíbrio entre a vida familiar e a vida profissional, tal como a doutora Zeli também vos referiu. Isso existe mesmo no Tribunal de Justiça da União Europeia, acho que terá a ver também com a cultura internacional, acho que infelizmente nós aqui em Portugal, aquilo que eu sinto, temos uma má organização do trabalho e da produtividade. Ali não, ali de facto é muito possível sair-se do trabalho ainda a horas decentes e ter-se um bom equilíbrio para fazer outras coisas que também são tão importantes para pôrmos a nossa cabeça em ordem e sermos mais produtivos no dia seguinte. Acho isso muito importante e ninguém leva a mal, aliás, até ao contrário, ninguém leva a mal que as pessoas saiam cedo do trabalho, leva-se até a mal é que saiam tarde do trabalho, porque até parece que está com alguma dificuldade ou que está ali só para mostrar que, enfim. Há uma expressão engraçada que eu já referi noutra conferência, não sei se recordam, dos revisores, que é nós temos de ter um bocadinho de capacidade de encaixe também para, isto vocês vão aprender, tanto estou a falar para uma audiência de estudantes, não sei se já alguém fez estágios, mas isto seja na advocacia, seja na magistratura, seja na carreira diplomática, seja qual for a carreira que escolherem, tem que ter sempre um bocado de capacidade de encaixe e também humildade para aprender com os mais velhos, que sabem mais do que nós, estão a fazer aquele trabalho há mais tempo, para aceitar as revisões. Mas ali na tradução, as coisas de facto têm as suas particularidades. E eu até tinha um revisor, isto só para aligerar um bocado a conversa, que isto aqui está bem, isto aqui está mal, desculpa lá, as correções, porque sempre há pessoas que têm a caneta mais leve e há pessoas que têm a caneta mais pesada. Gostam de arriscar e gostam de alterar e gostam de dar a sua opinião e são mais intérpretes do que intérpretes, não, interpretadores, que é uma coisa diferente, que é, está aqui um texto, eu acho que isto é, vou dar um exemplo, acho que isto é inutilidade superveniente da lide, imaginemos, é um instituto que é muito português, mas se calhar não faz muito sentido no direito inglês, seja o que for, e a pessoa está a ser interpretadora quando está a achar que um instituto de direito sueco ou irlandês é transponível exatamente para um instituto de direito português, isso não fará muito sentido, e pronto, está a ser interpretador. Bom, isto para dizer o quê? Esses revisores que têm assim uma revisão mais interventiva, havia um que era muito engraçado, que por acaso hoje até está em Bruxelas, no Parlamento, e dizia-me que isto aqui está mal, isto aqui está certo, isto aqui é a regra da casa, isto aqui é TMR. O que é TMR? Eu falei, TMR? Mas o que é TMR, o Luís, que era como ele se chamava? Como, isto é taras e manias do revisor. Ou seja, taras e manias do revisor é, eu aqui acho que, quando é a ação, é intentar, e não propor. Aqui propor, intentar, pronto, coisas deste género, que eu funciono assim, pronto, desculpa lá, tu vais ter que ter capacidade de encaixe e pronto. Mas pronto, nada que eu não tivesse visto pior em escritórios de advogados, eventualmente até. Já vos falei dos horários, há um sistema de picar o ponto, porque, para quem quiser, é voluntário, obviamente, porque quem quiser ter um horário flexível, pode fazer esse picar do ponto para, imaginem, trabalhar uns períodos mais intensamente
e depois ter uma tarde livre, ter uma manhã livre, porque já trabalhou horas suficientes naquela semana ou naquele mês. Acho que isto é uma originalidade do Tribunal ou das instituições europeias, não sei se as outras instituições também têm assim, acho que sim, acho que nas outras instituições também funciona assim. Uma pessoa trabalha um certo X de horas, um certo volume de trabalho, e tem direito a uma tarde, tem direito a uma manhã, pode usar para o seu tempo pessoal. Já vos falei da remuneração acima da média, pelo menos para o padrão português, claramente. Há outros benefícios ainda. Vocês podem adquirir bens, nomeadamente um automóvel, agora não sei se com todas as questões ambientais, mas se calhar um híbrido, um carro elétrico, com isenção de IVA. Os móveis para a vossa casa no Luxemburgo também têm todas isenção de IVA, computadores, eletrodomésticos, todas as coisas que vocês precisarão para se instalarem no Luxemburgo terão isenção de IVA. Muitos produtos e muitas empresas também vos dão um desconto diplomático, é o que fazem algumas marcas de automóveis também, é o que faz o IKEA, por exemplo, outras lojas de decoração. Digamos que o Luxemburgo, enquanto país, e como tem que ser, é muito acolhedor de profissionais estrangeiros, porque sabem que isso aumenta a riqueza do país. Ter massa crítica, ter pessoas lá a consumir, eles querem estimular isso muito, e a União Europeia também está em linha com eles nesse aspecto. Portanto, o funcionário que vai trabalhar para o Luxemburgo tem bastantes benefícios, não só a nível remuneratório, mas em uma série de privilégios que chamam diplomáticos, apesar de nós não sermos diplomatas. Aliás, nós continuamos sempre a ser residentes fiscais em Portugal, nós somos considerados agentes do Estado português em representação na União Europeia. E pronto, tem uma coisa também extraordinária, que é o sistema de segurança social da União Europeia, que também não é nada de deitar fora. Os desafios. Quais são as grandes dificuldades? De facto, a habitação é um problema. Há uma bolha, se acham que há uma bolha imobiliária em Lisboa, nem querem imaginar o que é no Luxemburgo. O espaço é limitado, o país é pequeno. A capacidade financeira dos luxemburgueses é tremenda, de muitos dos profissionais estrangeiros que lá estão também, portanto não é muito fácil arranjar uma habitação no Luxemburgo, mesmo para arrendar, aliás, sobretudo para arrendar, que é a maior procura do mercado. Há esta vida de aeroporto, que eu já vos falei, para quem quer ter uma ligação mais forte ao seu país de origem, é preparar-se para arranjar um cartão de milhas, porque de facto faz-se muito a ponta aérea, e são dois caminhos alternativos, como eu vos disse. Há pessoas que cortam mais com Portugal e fazem a sua vida ali, diria que até são pessoas que depois acabam por casar com alguém de outro país, acabam por fazer a sua vida ali, acabam por ter um marido ou uma mulher de nacionalidade francesa, os filhos já crescem a falar alemão e luxemburguês, nós falamos português, a escola eventualmente poderá ser com outra lógica, e acaba por se desenraizar mais. Mas há outro tipo de pessoas, há outras pessoas que estão lá elas e a família continua em Portugal. Portanto, são duas estratégias de vida completamente diferentes, e ambas são possíveis, e ambas se consegue atingir a felicidade. Eu tenho vários exemplos de amigos meus que estavam numa situação e na outra. Mas é uma questão de cada um escolher, ou mesmo não, é o que a carreira e a vida lá no serviço acaba por impor. E pronto, salto já para a última parte da apresentação, que é a vida depois da carreira na tradução no Tribunal da Justiça da União Europeia. Existe a possibilidade de salto para outras instituições, é uma coisa que algumas pessoas procuram, porque podem querer experimentar trabalhos de outro nível, ou seja, estarem envolvidos em projetos com o Parlamento, com grupos de deputados, com até na produção legislativa da Comissão. Isto é perfeitamente possível. É mais fácil de concorrer a estes concursos quando já se está dentro da carreira. E é uma questão de estar atento não só estar atento aos anúncios que vão surgindo,
porque estes anúncios, ao contrário dos anúncios para entrar para a carreira, que são mais raros, estes anúncios são mais comuns, anúncios de transferência, e é ir reforçando sempre o currículo. O Tribunal, tal como todas as outras instituições, oferecem um vasto leque de formação, que muitas vezes é gratuita, é só uma questão de ter tempo e disponibilidade para aproveitar todas as oportunidades que tanto a Comissão, como o Parlamento, como o Tribunal oferecem. O Tribunal oferece, sobretudo, formação linguística. Este meu colega de revisor das Taras e Manias do Revisor, ele falava 12 línguas, ele teve o empenho de aprender 12 línguas, então era aquele tipo que falava o checo, falava o neerlandês, falava o polaco, um leque de línguas impressionante. É praticamente obrigatório que se vá aprender alemão, ou seja, se já se tem o espanhol, todos nós falamos espanhol, praticamente. Todos teremos que falar bem inglês e francês para estar lá. E se alguém também já tiver italiano, mas italiano é menos relevante que o alemão, o chefe de unidade irá mandar-vos para aulas de alemão. E praticamente toda a gente vai sair de lá a ter conhecimentos, nem que seja básicos, de alemão. Isso vão ter. E hoje em dia fala-se já do polaco, porque a Polónia é um país que está a ganhar cada vez mais relevância, sobretudo dentro do tribunal. Fala-se até de tornar o polaco uma língua pivô, que foi um sistema que nós já falámos, e muita gente já começa a aprender o polaco, está a ser cada vez mais importante. Estava-vos a falar da formação que é dada. Esta formação ajuda também nessas transferências para outras instituições. Como disse a doutora Zela, quer dizer, aqueles alunos que não estão só sentados no sofá à espera de acabar o curso e que vão fazendo ação social e que vão fazendo outro tipo de coisas que complementa as suas competências e as suas soft skills, é sempre valor acrescentado. Nunca é tempo perdido em investir nessas qualificações. Há também o Tribunal de Contas, as agências que funcionam naquelas áreas, o Banco Europeu de Investimento. O Banco Europeu de Investimento é uma instituição um bocado híbrida, porque funciona metade como uma empresa privada, metade como uma instituição europeia. Ou seja, ao contrário da nossa carreira, eles têm bónus, como um escritório de advogados, é um funcionamento um bocado diferente, mas é uma carreira interessante também. O Banco Europeu de Investimento trabalha com projetos interessantíssimos de construção de barragens pelo mundo todo, obtenção de água potável para populações África, pelo mundo fora, tem projetos muito interessantes, até desenvolvimento por toda a parte do mundo. Há outro salto que também é possível dar quando se está na tradução, e nós temos exemplos muito interessantes disso em Portugal, que é o salto para referendários, ou seja, que são os referendários? São membros do gabinete de um juiz. E aí participam ativamente na tomada de decisões judiciais do tribunal. Nós temos a anterior juíza, que eu não sei se ela ainda lá está, mas que ela começou na tradução e chegou a juíza do Tribunal Geral. Temos o caso do professor Nuno Pissarra, que hoje em dia é o nosso juiz no Tribunal da União Europeia, que começou na tradução também, exatamente como eu. Concorreu a um concurso destes e depois teve a sua carreira académica, logicamente, mas a dada altura fez o salto para juiz do tribunal, mas tendo estado também como referendário no gabinete de um juiz na altura, não sei se era o professor Cruz Vilaça, que eu tive o prazer e a honra de trabalhar também. Aliás, eu fui aluno do professor Cruz Vilaça na Faculdade de Direito da Universidade Nova, trabalhei com ele na PLMJ e depois acabei por encontrá-lo como juiz no Luxemburgo também, passados uns anos. Os nossos caminhos têm-se cruzado sempre bastante. Existe também a carreira dentro da Direção-Geral de Tradução. Isto foi uma nota que eu tirei aqui durante a intervenção da doutora Zélia, que há uma coisa interessante. A geração que entrou em 86 para as instituições europeias está em fase de renovação neste momento. O que quer dizer que, e isto era muito óbvio no tempo em que eu lá estava, a possibilidade de chegar a um cargo topo na unidade é possível, porque são poucas pessoas e porque, como vos disse, esta geração que entrou em 86, muitos se reformaram enquanto eu lá estava e muitos mais se reformarão nos próximos tempos,
e não há uma grande apetência desta geração para assumir os cargos de direção, porque acho que também já estão, pronto, isto aqui vamos dizer mais uma coisa interessante, que é quando chegam ao nível, entra-se com uma AD7, como eu vos disse, com os 5.800 euros, quando já se chega a um cargo em que se está em AD10 ou AD12, que eu penso que o salário andará ali por volta dos 10 mil euros mensais livres de impostos, também é compreensível que as pessoas já estão com os seus 60, já estão ali com uma vida mais ou menos instalada, não queiram assumir um cargo de direção. Portanto, é possível para pessoas muito jovens assumirem cargos de responsabilidade e de direção nas unidades, tanto de tradução como noutras unidades da União Europeia. Portanto, quem tiver também interesse nesta carreira dentro da Direção-Geral de Tradução, eu acho que é possível. É mais do que, sei lá, chegar a sócio num escritório de advogados ou chegar a CEO numa empresa, acho que é mais fácil progredir dentro daquelas unidades dentro da instituição. E depois, por fim, há o setor privado, que eu deixo para o fim porque foi o que me aconteceu a mim. Como vos disse, por motivos familiares, voltei a Portugal, tendo suspendido temporariamente a minha carreira lá no tribunal, e tenho me dedicado à tradução jurídica com muito prazer, já há cerca de 5 anos que tenho a minha empresa Translation, na qual nós trabalhamos predominantemente com as grandes sociedades de advogados que, para as quais nós fazemos a tradução jurídica, e tem sido uma fase também muito interessante para mim, e é mais uma alternativa para quando se sai de lá. Portanto, eu acabava por aqui, e fico também, obviamente, disponível para vossas perguntas. Obrigada, Dr. Luís. Como nós falámos no início, podem colocar as vossas perguntas via chat, que a doutora Zélia também tem estado a usar para passar mais informação, e podem também usar a ferramenta de levantar a mão e intervir diretamente com os nossos oradores. Enquanto não aparecem as perguntas, Dr. Luís, permita-me dizer uma coisinha mais sobre o que é ser jurista linguista. O doutor falou sobre o que é eu, enquanto jurista linguista. Agora eu vou dizer aquilo que é para mim um jurista linguista enquanto cidadão normal. Não está na barra, não. Está a traduzir toda a legislação emanada pelo Tribunal de Justiça da União Europeia para a língua do seu Estado-membro. Para quê? Para que eu, enquanto cidadão, vou lê-la, entendê-la, e quando eu entendo qualquer coisa, vou aprová-la e vou adotá-la, porque senão poderei, por obrigação do Executivo, adotá-la, mas estou contrariada. E é este jurista linguista que me vai fazer ver o que é o benefício daquela legislação para mim, enquanto cidadão. Sem dúvida, sem dúvida. E nós, o meu chefe de unidade referia isso constantemente. Nós estamos a fazer um trabalho que vai ser escrutinado por milhares de juristas profissionais. E é um trabalho de muita responsabilidade. Exato. Enquanto não vierem mais perguntas, agora voltando a outra coisa que também o Dr. Luís também já frisou, já frisámos os dois até agora, o lobbying. Oh, meus amigos, não fiquem sentados à espera de nada, concorram a tudo o que puderem. Mas vamos pensar que concorreram a um estágio Blue Book. O Blue Book significa que passaram a primeira fase e estão na tal lista Blue Book. Não quer dizer que sejam recrutados, mas aí também não fiquem parados. Estudem as entidades para onde gostariam de ir e enviem um e-mail. Os e-mails na União Europeia são facilíssimos. Primeiro nome, ponto, segundo nome, último nome, @sc.europa.eu. Corrija-me se eu estiver errada. É assim, não é? Pronto. Portanto, enviem um e-mail. Olha, eu estou na lista Blue Book, gosto imenso do serviço que vocês fazem, eu até tive a tal cadeira na faculdade para a qual eu acho que seria muito proveitoso. Portanto, mexam-se, não fiquem sentados. Isto, e na lista de reserva, então, no concurso EPSO, está na lista de reserva, não é estar à espera. O doutor Luís estava na altura porque tinha o seu emprego de advogado. Agora, estando ali, ó, meus amigos, batam à porta e digam, eu já passei as provas todas, eu acho que sou capaz de demonstrar que sou bom para esta vaga, ok? Portanto, mexam-se, não fiquem à espera. Exatamente. Fui apontando aqui algumas coisas e se não aparecerem perguntas, não vejo nenhuma mão no ar,
o alemão. O alemão é uma língua fundamental. Primeiro, não se esqueçam que o Banco Central Europeu e o Banco Europeu de Investimento, por acaso, estão em Frankfurt. Follow the money. Okay? E depois, quem fala alemão compreende muitas daquelas línguas dos países de ex-cortina de ferro. Portanto, aí abre-se um grande leque. Temos de ter noção disso. Em 2004 as coisas mudaram radicalmente na União Europeia. O eixo da União Europeia transferiu-se claramente para Berlim. E a quantidade de países de leste que entraram e que têm como referência a Alemanha são todos aqueles países que estavam para trás da cortina de ferro, que agora olham para a Alemanha como a sua referência. E a língua alemã é determinante nesses países. Muito bem. Não havendo perguntas, eu peço imensa desculpa, mas não havendo perguntas, doutor Luís, tenho uma pergunta para si. Diga. Se preparou para os testes de tradução que teve de efetuar? A coisa mais importante de todas que fiz foi estudar a forma como... Aqui tenho dificuldade em dizer aquilo foi estudar, mas foi as decisões do Tribunal, as decisões do Tribunal Geral, as decisões do Tribunal de Primeira Instância, na altura, para perceber qual era a linguagem, não só da instituição, mas também a linguagem que os juristas linguistas que lá estavam e que lá estão desde o início da adesão de Portugal, utilizaram. Acho que ler acórdons, ler as conclusões do Advogado-Geral, é a melhor preparação que se pode ter, porque acho que as competências linguísticas, saber bem francês, saber bem inglês, se a pessoa souber essas línguas, facilmente consegue depois perceber o que está ali no texto. Para transpor para português, aí tem que ser um bom jurista, um bom aluno, e falar um bom português. Acho que o domínio da língua portuguesa é fundamental nisto tudo. Agora, se querem uma dica e um truquezinho para ajudar mais, é de facto verem como é que os principais acórdons, os famosos acórdons da União Europeia, foram traduzidos pela Unidade de Tradução Portuguesa, porque isso aí dá uma vantagem tremenda. Há certas coisas que eu tenho, voltando às taras e manias dos revisores, havia uma, como é que era, como é que ele dizia que... agora não estou a lembrar, mas pronto, de facto há ali pequenas nuances que, se formos analisando, vamos vendo que eles têm uma maneira de escrever própria. E há expressões que nunca utilizam, há expressões que utilizam, a expressão figurar, que é uma expressão que eu acho que claramente vem muito do francês, figura, mas essa palavra, há um princípio que o meu chefe de unidade me dizia sempre, que era: nós não podemos ser interpretadores, de facto, somos tradutores, temos que ser fiéis ao texto original e transpor uma coisa que seja verdade também. O tradutor é um amigo da verdade, dizia-se qualquer coisa mais ou menos como assim. Agora perdi-me o que estava a dizer. Na preparação. Eu fiz esta pergunta, sabe porquê? Porque no outro dia falei com uma pessoa que é jurista linguista e ela preparou-se fazendo um grande Excel em que foi pôr português, francês, inglês e alemão e traduzia todas essas expressões nestas várias línguas para ter a noção exata do que é que devia, por exemplo, não dizer com a ré uma paragem de autocarro, coisa que o valha. Pronto, mas para ter essa noção exatamente... Quem tiver tempo e capacidade para fazer isso é um excelente método. Eu acho que é um excelente método. Isso chama-se um glossário, é uma coisa que eu tenho na minha empresa também para certos clientes, imaginemos, e é uma coisa que, tal como eu disse, aquele software da União Europeia, de que há partes que já são automáticas, ou seja, ninguém vai estar a perder tempo na unidade portuguesa a traduzir: reuniram-se os juízes Bale Arson, os juízes Cunha Rodrigues, não sei o quê, em sessão plenária, no dia tal, ninguém vai traduzir isso, ninguém vai perder tempo a traduzir isso. Há partes que vêm já automáticas, e depois, inclusivamente, vão buscar, não sei se têm proximidade de acórdons da União Europeia, as últimas partes de cada temática abordada são depois repetidas ipsis verbis à vírgula nas conclusões. Portanto, há um software que vai buscar essa parte que já está traduzida e vai enxertá-la diretamente na conclusão, porque tem que ser igualzinho aquilo que foi redigido.
Portanto, sim, acho que esse método do Excel com conceito-chave é bom, mas também é bom ler os acórdãos, até porque se aprende direito, aprende-se direito e isso pode dar jeito para muitas outras coisas. Aliás, se sair uma seca, até podem ler acórdãos de áreas nas quais pensam trabalhar como advogados, ou nas quais pensam trabalhar noutra área qualquer. Porque outra das coisas fascinantes que eu era advogado de direito comercial, direito societário, no escritório onde trabalhava. E uma coisa que eu achei fascinante quando estava no tribunal era que eu lidava com coisas, desde a aeronáutica ao direito do ambiente, direitos de imagem, marcas, questões de vinhos, questões interessantíssimas. Você não tem noção da quantidade de gente que por esta Europa fora, e em Portugal também, que há conflitos entre marcas de vinhos e brasões de famílias tradicionais, porque as pessoas fazem quinta do não sei quê, e herdado, conde não sei do quê, marquês não sei do quê. Há uma quantidade imensa de conflitos, sobretudo de vinhos espanhóis e portugueses, nesta área, e acabam por se abordar temas interessantíssimos, transversais, todo o tipo de questões são abordadas. Se calhar vou cobrar aqui os gelos, é que não há perguntas, vou só fazer aqui, também já estamos quase no final. Queria só fazer uma pergunta, se calhar aqui mais para o Dr. Luís, que é, ou seja, pensando que quem está nesta sessão vai iniciar a carreira, como é que deve olhar para isto? Ou seja, se olha no sentido de que os softwares de tradução vão evoluir e o trabalho do tradutor vai ser progressivamente muito mais de revisão e diferente, e até no desenvolvimento desses softwares, ou se é uma coisa expectável de manter as funções que tivemos a ouvir e ser mais imutável no tempo? Sim, acho que ótima pergunta. Excelente pergunta, é uma pergunta com a qual eu me debato todos os dias e não tenho uma resposta definitiva. Porque, como sabemos, a evolução tecnológica está a ser cada vez mais galopante e o software que existe, por exemplo, no Tribunal da União Europeia, que chama-se Moisés, que é o nome do meu avô, inclusivamente, esse software já era bastante avançado, mas acho que é um software que é pouco transponível para outros sítios que não seja o Tribunal de Justiça. No entanto, eu na minha empresa também trabalho com ferramentas de tradução automática e aquilo que o Paulo está a dizer é uma inevitabilidade. O trabalho do tradutor vai tornar-se muito mais um trabalho de revisor do que tradutor. O trabalho está a evoluir nesse sentido e acho que é inevitável que assim seja. Porque, de facto, as máquinas já estão a fazer coisas incríveis e há outra coisa. Eu acho que a linguagem mundial se está a normalizar. Eu acho que cada vez há mais há realidades novas, a nível tecnológico, a nível financeiro. Há conceitos que vêm do inglês e no inglês ficam, e são adaptados para, um bocadinho adaptados, mas aquilo basicamente vai tudo dar ao mesmo. Nesse aspecto, o trabalho do tradutor, que eu acho a intervenção humana vai ser sempre necessária, porque não há nenhuma máquina de tradução, pelo menos que eu tenha visto ainda, e já acho que já contactei com as melhores, tanto desde essa altura em que lá estava no Luxemburgo, como aquelas que trabalho agora na minha empresa. Não há nenhuma que dispense a intervenção humana. Agora, de facto, já fazem coisas muitíssimo avançadas. Facilita o nosso trabalho. Eu acho que temos que olhar para as máquinas como aliadas e não como ameaças. Acho que elas têm de facto evoluído imenso, mas a intervenção humana vai ser sempre necessária. Mas evolução para tradutor, revisor, sem dúvida. Acho que até é por isso já que se chama sempre jurista ou linguista. Mas há alguma coisa que nós possamos fazer, ou seja, na preparação, quando estamos a imaginar uma carreira há 10, 20 anos, se há alguma coisa que nós possamos acrescentar já que possa vir a ser útil no futuro? É um bocadinho nesse sentido a pergunta, ou seja, o que é que nós podemos acrescentar já, se calhar não fazia sentido na altura em que o Dr. Luís começou a carreira? Sim, não, eu tenho uma resposta, serem bons juristas, é o melhor que vocês podem desenvolver, porque a máquina vai-vos ajudar muito, mas vocês vão ter que corrigir a máquina naquilo que ela não é capaz de fazer, que é interpretar o direito e é adaptar o texto para a situação concreta. Isso a máquina não consegue fazer, nem vai conseguir, a menos que a máquina consiga pensar como um ser humano. Mas ajuda muito. É um desenvolvimento impressionante nos últimos anos. Ok, obrigado.
Eu penso que o Paulo tenha ficado esclarecido e, portanto, sendo que a doutora Zélia e o doutor Luís, não sei se têm alguma coisa a acrescentar às intervenções que fizeram, não temos questões, não sei se é por ser de manhã, se ser o primeiro dia de férias da maioria dos alunos. Temos aqui a Inês Fernandes de que os doutores foram extremamente elucidativos, daí a falta de perguntas. Concordo, tivemos direito a uma apresentação em PowerPoint e tudo da doutora Zélia. E, portanto, mais uma vez, agradecer a presença de todos, em particular do Dr. Luís e da Dra. Zélia, e relembrar que teremos mais duas sessões da parte da tarde, uma entre as 14h30 e as 16h30, intitulada Passos para uma Europa Segura, contará com o embaixador Francisco Duarte, representante permanente da Delegação Portuguesa junto da ONU, e com o embaixador Pedro Costa Pereira, representante permanente da Delegação Portuguesa junto da NATO, que não poderá estar... não é presencialmente, mas em direto, por questões profissionais, mas passará uma mensagem que gravámos com ele ontem, também a explicar todo o seu percurso e a responder a algumas questões. E depois teremos um pequeno intervalo entre as 16h30 e as 17h, e das 17h às 19h teremos a sessão Passos para uma Europa Justa e Representativa. Contará com a presença da eurodeputada Maria Manuela Leitão Marques, do embaixador Rui Manupela Tereno, embaixador português em Bruxelas, e do Dr. Vítor Manuel da Silva Caldeira, antigo presidente do Tribunal de Contas Europeu. Portanto, dois painéis ainda de luxo da parte da tarde, que esperamos contar também com a vossa presença. E agora eu pedia que, se possível, os participantes abandonassem a reunião e que o Dr. Luís e a Dra. Zélia se mantivessem mais um bocadinho.